wanna know why every time I come around, motherfuckers think it's funny looking at me up and down. I don't really know you, you don't really know the crew. Stop acting like it's funny, not shit you gonna do. Look at you, crew not hard, motherfuckers don't know that the kid had bars. Check ID, flow, police him down. You always acting funny till police come around. You got a new car, but you leasing it now. I got a big dog on a leash, I'm releasing him. Now you don't police it a pound, I'm a beast and a hound. Her crew loud, we ain't keeping it down, but we slowing it down. She got crew love, cause she holding us down, holding us down. Got young ins pouring out, they hosters now. Not shopping and hold us now. What? All ball main, all the galera do canal, e aí, tudo certo, bacana, certinho, galera? Então, galera, esse aqui é a sequência daquele vídeo da suspensão do Kleber lá. E o que acontece, mano, esse aqui eu vou mostrar pra vocês assim. Ela já, sinceramente, pra vocês, ela já tá pronta já. Só que eu vou mostrar algumas coisas aí que é necessário ou talvez seja a que eu fiz pra dar certo, entendeu? Eu pelo menos nunca tinha visto esse método que eu tô fazendo aqui, pelo menos na parte mais problemática que tem nessa suspensão, porque se ela fosse uma suspensão igual a do Brutus aqui, ó, que é a pivô, era muito simples, galera, pra encurtar, mano, pra encurtar, cortaria o quadro aqui em si, né, encurtaria 5, 3, 4, queria o quanto fosse necessário aqui. Só que é um detalhe, esse tipo de suspensão aqui, galera, essa suspensão do Fusca 68, 60 e pouco e tal, que é a bucha, mano, ele tem um grande problema, galera. Na hora que você encurta o quadro em si aqui, na hora que você encurta essa parte aqui, o que que acontece? Obviamente o conjunto inteiro vem para dentro. Nessa que ele vem pra dentro, essa barra aqui, ela, mano, ela vai certinha na carroceria. Porque entre essa barra e a carroceria do Fusca, mano, é bem pouco o espaço que tem. Aí o que acontece? O que que a galera opta? Na hora que vai encurtar a suspensão, a bucha, igual essa aqui, desses Fusca 60 e pouco, é necessário trocar essa barra aqui. Troca essa barra aqui e coloca aquela que é deslocada. Ela tem uma volta, galera. Ela vem aqui, né? Ela vem aqui, dá a volta pra cá e sobe. Que é justamente pro amortecedor caber direitinho, né? Eu já fiz isso, inclusive, no Fusca do Robson. Eu troquei essa barra aqui, mano. Dá um trabalhinho, mas fica bom pra caramba. Mas aí também você consegue encurtar até uns 5 centímetros. Nesse caso aqui, eu apenas empurrei a bucha pra dentro, entendeu? Tá vendo aqui, ó? Você empurra ela... Nesse caso aqui ela foi um pouquinho mais pra frente, mas não era necessário, ela bastava ficar rente a essa parte. Você empurra a bucha pra dentro e vem cortando aqui com a serra. Com a serra você consegue cortar essa parte aí, galera, igual eu fiz aqui. Eu cortei ela aqui, ó, hoje eu tava cortando, que eu tava sem disco, esperando meus discos chegar. E eu consegui cortar na serra, com essa serrinha de mão aqui. É cansativo, mas você consegue. Obviamente, antes de cortar, vocês tiram os feixes de mola. Tira o feixe de mola, cortou aqui, tem que cortar o batente aqui, onde segura o batente. E também corta a de baixo aqui. Beleza? Fazendo isso aí, galera, não esquecendo de, obviamente, de empurrar a bucha. Não vai cortar a bucha desse jeito, não. E também vocês tentam ao máximo empurrar a bucha daqui de dentro. Vocês fazem assim, ó. Aqui tá a peça. Aqui, vamos supor, tá assim, ó. Ela vai tá assim. Esse espaço que você vai perder aqui, ó, tá vendo esse espaço aqui? Você te cortou, vocês medem aqui, mede com uma trena, alguma coisa assim, e vocês, esse espaço que tá sobrando aqui, vocês empurram a bucha daqui de dentro, tem uma bucha aqui dentro também, vocês empurram a bucha de lá de dentro também. Fazendo isso aí, ela vai com que fique no lugar direitinho o braço aqui, ó. Se vocês notar aqui tá o braço da manga aqui, entendeu? Que é daquele antigo e tal. E ele tem esse espaço aqui e tem esse aqui, onde as buchas pegam. Se você não empurrar a bucha, ele vai ficar fora aqui. Vai ficar... Ela vai ficar muito na ponta. Por exemplo aqui, ó. Conforme o sistema todo vai para dentro, obviamente a bucha pegava aqui. Ela vai pegar mais ou menos até aqui, ó. Mais ou menos assim, ó. Entendeu? Vai ficar trabalhando metade. Então, para evitar um desgaste precoce da bucha e tal, vocês empurram ela para dentro. Obviamente, ela vai descer aqui, né? Lá dentro do tubo e vai ficar direitinho aqui. Beleza? Então, isso aí não tem segredo nenhum. Eu deveria ter gravado desde o início, sim. Mas, mano, isso aqui é um trabalho de um cliente e... Tem cliente não, é amigo. Só que tem que ser...
mano, tem que ser com pressa, tá ligado? Você não pode ficar demorando muito. O carro tá lá desmontado, essas coisas, né? Que nem vocês viram, tinham colocado a catraca mexicana aqui, entendeu? E é isso, aí aqui, vocês empurrou a bucha aqui, tal, cortou direitinho, beleza. Agora, o que acontece? Aí muita gente perguntou, até soltei os shorts nesses dias aqui. Foi, eu acho que antes desse vídeo da suspensão da catraca, eu soltei um short só explicando, porque a galera ficou perguntando. Eu tava fazendo num sábado e a galera ficou perguntando demais como é que faria com os feixes. O feixe mola vai estar assim, ó. Ele é assim, ó, na realidade. Ele é desse tamanho aqui. O que acontece? Na hora que vocês encaixar a manga, assim que vocês cortaram ali, vocês empurram a manga desmontada aqui, empurram ela até o final. Nessa que ela ficar até o final, ela vai ficar com essa ponta pra fora aqui, ó. Pode ir sem medo, galera. Pode ir sem medo que ela vai ficar essa ponta pra fora. Obviamente, galera, antes de vocês fazerem isso, colocando a vareta dentro da suspensão, não esqueça de centralizar ela direitinho aqui, com esse parafuso aqui. Ele é o primordial, galera. Você não pode esquecer disso aqui. Vocês colocam ele só no lugar, sem apertar. Coloca a vareta lá. Vocês centralizam ele, centraliza ela direitinho as pontas e vocês apertam ele aqui. Nessa que apertou, você viu que ela tá na mesma distância daqui e daqui, dessa forma. Então tá beleza, você pode apertar sem dó. Aperta ele, nessa que ele tá apertado, aí vocês fazem esse tipo de sistema que eu falei pra vocês, que é de colocar a manga, o braço aqui da direção. Fazendo isso aí, vai estar o braço pra fora aqui, recapitulando, vai estar o braço aqui fora. O que vocês fazem? Vocês batem bem ele pra dentro, deixa bem rente mesmo, igual eu fiz aqui. Nessa que ele tá assim, você vem aqui, ó, e com a lixadeira ou com a serra, sei lá, e cortam o feixe de mola. Cortam ele o máximo de rente que vocês conseguirem aqui. Por que que tem que cortar? Porque isso aqui vai cortar o pneu. De repente a pessoa vai fazer uma curva, alguma coisa, vai pegar o pneu bem aqui, é perigoso cortar. Beleza? Então é isso. Aí, ah, mano, mas e agora? Como é que eu vou fazer o vinco que tem na suspensão original, que é aquele que vai encaixado esse parafuso aqui? Fazer o vinco na vareta aqui, que vocês fazem? Tá aqui, ela vai estar para fora aqui, né, direitinho. Vocês vêm e colocam, tá encaixado aqui o braço aqui, né? Vocês vêm com o parafuso e a porca. Você deixa a porca e o parafuso bem na direção aqui do... aqui, dessa cabeça dele aqui. O porquê? Porque se você apertar o parafuso aqui, o parafuso Allen, sem a porca, o que vai acontecer? Na hora que você forçar ele para a direita aqui, ele vai abrir. Ele vai abrir por quê? Porque a parede do parafuso aqui, ó, ela é muito fina. E o que acontece? Aí na hora que você for colocar a porca no lugar, não vai caber mais. Aí nisso você vai perder o parafuso. Então o ideal é o quê? Você colocar a porca no parafuso. Ó, igual eu fiz aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Vamos ver se ele foca aqui, ó. Foca. O ideal é esse, ó, você coloca na cabeça do parafuso ali. Aqui eu já não tenho riscos da abrir, não tem risco da rosca abrir, a porca, sei lá, a cabeça dele abrir. Então não vou perder o parafuso e muito menos a porca aqui, e muito menos vai espanar. Aí o que acontece? Feito isso, você colocou ali, daquele jeito que eu deixei ali, você vem com a chave aqui, ó, e aperta, mano. Mano, você aperta e volta, tá ligado? Você volta e tira. Nessa que você soltou ele, soltou aqui a porca, tirou do lugar a porca com o parafuso, você tira o braço novamente. Nessa que você tira o braço, você vai ver que no feixe de mola ficou marcado. Ele ficou marcado, vamos mostrar aqui, ó. Puta, que sem luz é embaçado. Deixa eu pegar aqui, ó. Ó, você aperta e deixa marcadinho aqui. Aqui eu tenho marcado. Ó, tá vendo aqui, galera? Ó. Ó, olha só onde ele marcou, ó. Esse aqui no caso, ó. Tá vendo aqui nessa direção, ó? Tá vendo uma marcadinha aqui? Essa aqui é aonde pegou o parafuso lá com o braço no lugar. Aí com a lixadeira aqui, bem nesse vinco onde ficou marcado aqui, você faz um corte de assim, não é fundo. Você... mano, você deixa marcado ele, faz um corte em quadrado, mas tem que ser bem nessa direção do vinco que foi feito com o parafuso. O vinco que tem que ficar, ó, é nesse jeito mesmo, ó lá, ó, entendeu? Aí, ó, faz o vinco aí direitinho, aí ele fica pronto para encaixar lá os braços da suspensão. Encaixa o braço no lugar,
entendeu? Embaixo, encaixou o braço no lugar, você olha pelo buraquinho. Aqui você vai ver o vinco dele lá, ver se ele tá bem centralizado. Nessa que ele tá bem centralizado, de novo, na hora de montar, vocês colocam a porca e o parafuso e aperta, beleza? Galera, liguei aqui o flash da câmera, vamos ver se dá pra ver. Tá vendo lá o vinco lá, galera? Ó, que top, ó. Ele tem que tá bem no meio, igual tá ali, ó, tá ligado? Aqui embaixo a mesma situação, ó, bem no meio ali, ó. Agora eu vou poder tranquilamente colocar o parafusinho aqui, ó. Lembrando sempre com a cabeça no lugar aqui, ó, a rosca, a porca bem na ponta. Pra você, qual era o BO que tem essa suspensão aqui? Tem aquele BO do da carroceria pegar no braço, né? Firmeza. Nessa parte aqui, já como não encurtei aqui o braço dela aqui, então posso esquecer essa questão, né? Agora o grande detalhe, galera, o maior problema aqui, isso aqui, galera, ó, o amortecedor, mano. O que acontece, mano? O amortecedor do Fusca aqui, dessa suspensão, é o seguinte: ele vai trabalhar aqui, né? Beleza. Ele não dá pra pôr, mano, não dá pra pôr ele aqui, ó. Não tem como encaixar ele aqui. Se você tentar encaixar ele aqui, o que que vai acontecer? Ele vai ficar torto. Nessa que ele ficar torto, ele não vai trabalhar, mano. Ele vai quebrar rapidinho o amortecedor. E o que que tem que fazer? O que tem que fazer aqui é o seguinte: a única solução, mano, eu não ia mostrar isso aqui, mas eu vou mostrar aqui, inclusive vocês já viram. Eu fiz isso aqui, ó. Sabe, isso aqui é um facão do Fusca, entendeu? Aqui, ó, facão do Fusca. Esse material, mano, ele é duro, mano. É duro pra cacete. O que que eu fiz? Cortei um pedaço dele aqui, abri um vinco nessa parte aqui, até afundando até aqui, pelo menos até aqui na metade desse suporte aqui, ó. Eu deixei ele bem na metade aqui. Nessa que eu deixei, nessa metade aqui, eu encaixei essa peça, né? A que eu tinha cortado direitinho. Deixei ela de lado. Ela tá pegando daqui até aqui, ó, entendeu? Aí o que que eu fiz? Eu soldei ela toda em volta aqui e aqui. Mas como é que eu fiz isso? Eu peguei a lixadeira aqui e cortei, abri o vinco nessa grossura aqui, ó, entendeu? Mano, esse ferro eu acho difícil quebrar, mas também eu acho muito difícil quebrar mesmo, porque não sei qual a energia que vai usar aí. Aí o que acontece? Na hora que eu fiz esse tipo de processo, agora eu consigo colocar o amortecedor no lugar aqui, ó, na direção correta, ó. Ó, pera aí que eu vou soltar ali, ó. Pera aí, rapidão. Consegui colocar aqui o amortecedor, ó. Ó, tá entendendo? Ó, ele ficou direitinho, mano. Ele não vai ficar torto, entendeu? Só que o detalhe, o amortecedor aqui, eu tive que tirar aquela capa que ele tem. Capa do amortecedor aqui, ó. Tá vendo essa capa aqui, ó? Eu tive que tirar ela, mano. Aí eu vou dar um acabamento aqui, bonitinho. Ele ficou igual o amortecedor comum lá do Fusca a pivô, que fica essa parte exposta aqui, mas isso aí é irrelevante, beleza? Aí o que que eu fiz? Eu soldei essa parte aqui. Soldei aqui, soldei na parte de dentro aqui também, entendeu? E aqui dentro do parafuso também. Aqui dentro do parafuso também. Então, ou seja, a grande chance de quebrar isso aqui, mano, é muito difícil, velho. Entendeu? Aí ele vai ficar pra fora ali, entendeu? Tranquilo. Pode até conseguir um parafuso menor. Esse aqui é o original ainda. Eu vou ver se eu consigo um parafuso menor pra tanto diminuir essa parte aqui, entendeu? Diminuir essa parte. Apesar que não vai atrapalhar em nada, que ele tá na mesma direção, né? Aí eu não sei o que eu vou fazer, mas aqui se eu diminuo esse lado aqui, né? Mas eu acho que também pegar no, na roda não vai pegar. Eu acredito que não vai ter problema com isso, não. Mas beleza, ficou essa. Na hora de encurtar a suspensão na lateral, somente aqueles dedinhos básicos, entendeu? Gera de 2,5 a 3 centímetros, você consegue aqui. Para conseguir os 3 centímetros mesmo exato, tem que fazer igual eu fiz aqui. Eu gastei a parte de dentro do braço, entendeu? Você gasta bem ali as lateral. Esse aqui ainda não terminei ainda aqui, mas eu gasto essa parte aqui, entendeu? Consigo dar um, vamos dizer assim, desbaste. Eu gasto isso aqui para empurrar ele mais para dentro. Aí eu consigo mais meio centímetros ali, beleza? Aí eu consigo os exatos 3 centímetros mesmo. Mas isso aí fica para outro vídeo, mostrando como é que eu faço para desbastar essa parada aqui, beleza? Então é isso aí, ó. Eu não vi lugar nenhum isso aqui, entendeu? Eu nunca vi esse negócio aqui. Eu mesmo que eu que faço, entendeu? Eu nunca tive problema com isso aí. E é isso aí, entendeu? É o único jeito de salvar. Não tem como fazer isso. E outra, ah, não sei o que, mano, não tem
jeito. Aqui já foi encurtado, não vai voltar mais. O único jeito aqui da suspensão é caso o Kleber for querer colocar uma roda maior e tal, aí que precisar encurtar mais, aí sim vai ter que trocar essa barra aqui, vai ter que colocar aquela que é assim, que eu acho top demais, entendeu? E é isso aí, galera, tá? Tá no jeito aí a suspensão aí, graças a Deus aí já terminei. No carro do Kleber lá, agora eu não tinha montado aqui, que eu não tinha terminado essa parte do vinco, e também eu não tinha debastado aqui, mas eu vou fazer isso aqui agora, beleza? Então é isso aí, galera, se você assistiu até agora aí, muito obrigado aí, Bruto 79, Antigos Volks Club, é nóis, mano, tamo junto na parada, mano, nossa suspensão aí, deu uma encurtadinha de leve aqui, uma encurtadinha de leve ali, e é isso aí, bora pra mais um no chão aí. É nóis, galera. Tighter than a stereo. Get it through your head. I don't give a fuck, you dead, son. Don't step to me or swear to God that you gon' be my next.